Abre o portão! E aí, galera? Pô, você nadando aqui? É, o barco estragou. Preciso de suprimentos médicos. Tô fazendo um lance pro Isaac. O Isaac pediu pra gente transportar isso tudo. O que ele quer? É, não posso falar. É um lance longe da Bave. Bom, estamos guardando tudo isso pra levar. Dá uma olhada, vê se alguém tem o que você precisa. Aí, a Nora tá por aqui? Ontem ela disse que tava partindo. Acabou de ir com o último transporte, mas ela volta. Tá, valeu. Como eles estão fazendo pra conseguir recrutas? Talvez eles façam lavagem cerebral em todos os intrusos que entrem aqui. Ainda estão limpando essa área? Aham. Um andar de cada vez. Ainda tem suprimentos aqui? E aí? Abby? Mandaram você pra cá também? É, maior corre. Preciso de suprimentos médicos. Pode me mostrar onde eu posso? Acabei de falar com o Isaac. Ele quer você de volta na Bave. Deixa eu falar com o Isaac. Só cara a cara. Você volta com o próximo carregamento. Foi mal. O que ela fez? Estava sumida desde ontem. Me dá as mãos. Merda. Vai acabar deslocando o ombro. Nora. Uau. Nunca pensei que fosse ver o Isaac bravo com você. Encontrou o Owen no aquário? Conversei com o Mene. Preciso de suprimentos médicos. Por quê? O que rolou com ele? Síndrome compartimental. Antebraço esmagado. É você que tá tratando ele? Amel, a gente não tem muito tempo. Jesus. Já encaixotamos e despachamos uma parte desses suprimentos. Que foi? Mas ainda não terminamos os pisos de baixo. Lá vai ter o que eu preciso? Provavelmente vai, mas... a coisa tá feia por lá. Vou ficar bem. Se você for pega, eu não tenho nada a ver com isso. É lógico. Beleza, vamos lá. Síndrome compartimental. Merda. Uhum. A sorte é que ele namora uma médica. A Mel tá bem? Tá sim. Ficou bem zoada quando o Isaac falou com ela. O Isaac falou com ela? O Isaac interrogou todo mundo quando descobriu que você tinha ido. Não pegou leve com ela. Alguém falou? Não. Nora? Tô indo pra onde? Pegar a Abby. O barco tá pronto pra ir. Tem umas caixas minhas no terceiro andar. Podem trazer elas antes? O barco tá bem cheio. Vai, eu não quero passar o dia todo aqui. Tá bom. Valeu. Já foram. E você tá bem? Sempre. O Mene tá muito preocupado com você. Ele sabe que eu tô aqui? Vai saber logo, aposto. Então, qual... Aguenta aí. Tudo limpo. Tá, enfim... Qual o plano do Owen quando a Mel tirar aquele braço? Ele tem falado de Santa Bárbara. Ele sabe que é uma roubada, né? Pô, eu tô morrendo de pena da Mel. É. Eu também. Ok. Aqui nesses andares tem a UTI, o centro de trauma e algumas salas cirúrgicas. Perfeito. A gente nem tocou nessa área por um motivo. O epicentro da cidade toda foi aqui. Os primeiros infectados ficaram aqui antes da epidemia. Vai estar uma floresta lá dentro. Delícia. Longa seja sua sobrevivência. E rápida a minha morte. Te vejo lá na base. Em breve, tomara. Sim. Cirurgia, trauma, UTI. Vamos nessa. Não parece tão ruim assim. Cirurgia, então. Emergência. O trauma vai estar pra cá. Ainda bem que eu não vi o começo do surto aqui. Vai, me dá alguma coisa. Nada. Tem que ter alguma coisa por aqui. Ah, porra, no que foi que eu me meti? Que porra é essa? Cirurgia. Ótimo. Tô ouvindo vocês. Ixi, me parece que ainda tem coisa se arrastando por lá. Pra onde vão aqueles carros? Também precisa de energia. Cacete! Deve ter um gerador em algum lugar por aqui. Levi viria calhar aqui. Ou Mene. Mene, isso. Teria sido uma mão na roda. Lá vai. Isso vai facilitar tudo. Agora cadê a porra dos suprimentos médicos? Vamos ver o que tem aqui. Caralho, viu? Tem que ter outro lugar pra olhar. Jesus! Porra, quem fez isso? Ah, sem pânico. Pega as paradas e dá o fora. Que bom. people know, jeito de sair. Tá. Ainda tá vivo. Beleza. Pronto. Ninguém vai acreditar nessa porra. Espero que a Yara esteja bem. Estão todos te procurando. O que foi que você fez? Nada. Eu te falei pra ficar lá. Não deu. Seus amigos estão por toda parte. Você pegou o negócio? Sim. Agora é só a gente dar o fora daqui. Aí. Me segue. Oi, Alice. Oi. Quer fazer carinho? Pode fazer. Viu só? Pronto. Já pode ver ela se você quiser. Ela vai ficar bem? Vai, sim. Oi. São só crianças. Eu sei. O que aconteceu com a gente? Vai ver, a gente parou de procurar a luz. Pode ser. Vou dar uma olhada na garota. Tá. Owen? Sou eu. O que tá fazendo acordada? Trocando o curativo da Yara. Mal dá pra crer que ela já tá de pé. Pois é. As cicatrizes são fortes. É só eu voltar aí. Por que estão discutindo? Vai se fuder, Yara! Eu não ia deixar você pra trás. O Levi não quer sair de Seattle. O Owen chamou eles pra Santa Bárbara. É, a cara do Owen. Imaginei que você já teria dissuadido ele da ideia. Na real, eu vou com eles. Mas só se você não for. O quê? Ele pode acreditar no seu teatrinho com as crianças. Mas eu não. Não tem teatrinho nenhum. A maior matadora de cicatrizes do Isaac ficou tocada? Nada a ver com Owen, né? Eu nem sempre fiz a coisa certa. Você é um lixo de pessoa, Abby. Você sempre foi. Eu cansei de você. Você quer ajudar essas crianças? Saia da vida delas enquanto ainda não fudeu tudo. Bonita camisa. Você tá bem? Como tá o braço? Melhor do que hoje de manhã. O Levi mudou de ideia? Vai mudar. Sim. Você me ajuda a procurar ele? Ele tá bem exaltado. Claro. Ele correu pra lá.